Multileilão especial, que bonitinho, ó, 278, ó, que fofinho. Eu vou usar esse aqui agora para mostrar os leilões. Inclusive, até vamos ver se eu encomendo mais aí para o ano que vem colocar esse itemzinho nos leilões. Vocês querem? Põe no comentário aí que vocês querem ou não esse brinquedinho aqui, que você escreve as coisas, apaga. Ai, que fofinho. Claro que à noite fica mais bonito ainda, né? Vou deixar aqui. Então tá, é especial de Natal, cara. Vou abrir mão coisa da minha coleção, meu Jesus. Olha isso aqui, cara. Ó, nossa, não é Lord of Rings, mas é, ó. Que bonito isso aqui lá da. Pra você jogar no teu Odyssey. Tem um mapinha aqui. Putz, imagina aquela época, se eu tivesse um desse pra jogar. Nossa, tem mais coisa aqui, cara. Olha só. Tem que ver aquelas moedinhas. Se não tiver aqui, tem aqui o cartuchinho. Tem uns negócios. Ah, aqui, ó. Tem umas moedinhas aqui. Se eu achar a de ferro, eu vou dar de presente. Me lembra. Olha, Catarina, você achou de ferro? Que eu quero. Que eu tenho de ferro sobrando, eu dou de presente para quem escolher esse item aqui. Aqui, ó. Também eu tinha guardado 500 anos na minha coleção. Esse aqui é da Atari original. Ó, tem etiquetinha dos jogos mais antigos, né? Os primeiros jogos do Atari, ó, etiquetinha. Para você colocar aqui, ó. Então, tipo assim, você pega os seus jogos que você gosta. Imagina, só tinha isso de jogo na época. Lá em 77. Aí você põe o joguinho que você gosta, bota etiquetinha. Claro, não vai gastar etiquetinha pra isso, né? Então tá aí. GameCube, Carol! Ai, que bonitinho na caixinha. A Carol falou: ah, mas tem que mostrar as fiozeiras tudo na foto. Não, na foto não, Fiozeira mas. camarada. As cabaradas? Não, mas aí no vídeo a gente mostra. Tá o bercinho aqui, o cabinho de vídeo, a fonte. Carol, você viu se o cereal tá batendo? Não Não vi. parou pra ver? Não parei pra ver. Que é aqui que é o cereal? Será? Não, esse aqui é o código de barra. Sei lá onde que fica o cereal disso aqui, né? Deve bater, porque esse aqui veio do Japão pra mim. Já faz algum tempo. A gente testou, tá funcionando. Esse aqui é japonês ou americano? É o japonês. Agora, Carol. Agora, pra dizer que assim, o leilão é uau. Esse cara aqui. Esse aqui é um Hitbit da Sony. É o MSX1. Japonês, claro que funciona qualquer cartucho, funciona até o Maper. Você pode colocar o Maper aqui, funciona. Esse Sony Hitbit, imagina só, Carol, antes do PlayStation, 10 anos antes do PlayStation, exatamente 10 anos do PlayStation, a Sony fazia MSX. Isso aqui deve ser em 83, 84, funciona, maravilha. Esse é lindo, esse teclado aqui é uma delícia, ó. Ele tá bem novinho, né? Novinho, conservado. Tá aí, ó. Você liga no tem fita cassete, liga áudio vídeo ou antena. Aqui é a saída de expansão, saída de impressora. Você pode ligar no 110. Ele é 100, então não vai enfiar no 220, viu, pessoal? Não vou dar responsabilidade, tá? Ele tá aqui 100 volts, mas ele aceita no 128. Então não vai enfiar 220, senão queima. Aqui, ó. Que bonitinho esse aqui. Eu comprei vários desse aqui. Que eu mais gostei de todos. Inclusive, deixei lá na minha cabeceira da cama, que ele é o que mais emula legal, lisinho. PlayStation, Nintendo 64, Game Boy, Game Boy Advance, Neo Geo, um monte. E esse aqui também é bem estilo aqui, ele só o formato, também ele emula de tudo. Achei gostoso aqui, ó. Achei uma pegada bacana, assim, ó. É tipo um Game Boy mudadão, melhoradão. Então, esse aqui é a caixinha dele, ó. Aí, Carol, até um 7800 a gente pôs aqui, hein? Esse é inédito, hein? Então, Nunca tinha visto em leilão desse. nunca viu em leilão. Tá aqui, aceita cartucho dos 2600 e aceita do 7800. Ele aceita os dois cartuchos. Ok? Achei que era só do Não, 7800. ele também aceita do 2600, igual o novo que eles fizeram, que é o 2600 Plus. Esse cara aqui, ó, é para você jogar no você usar com Nintendo Switch. Então você coloca o teu Switch aqui. Tem alguns joguinhos que é feito para VR. Então você faz os ajustes, tem ajuste aqui de abre o olho assim, tá? Eu que tenho o olho mais juntinho, o teu tem o olho mais perto, aí você enfia o teu Switch aqui. Aí tem o Mario Odyssey, tem vários jogos que ele é feito para isso daqui. Aí, ó, controle novinho.
Tá aqui, foi reciclado, modificado, melhorado. Com cabo novo. Esse aqui é o Darth Vader. E esse aqui é o frente madeira. Claro que um funciona no outro. E esse aqui é original, ó. Cabo Atari. Borrachinha original. Foi refeito, né, os contatinhos. Né? E certamente, tudo que a gente põe aqui de controle, são todos revisados e funcionando. Única coisa que não funciona aqui, esse aqui, ó. Esse aqui não é réplica, tá? Esse aqui como é que eles falam? Um homebrew. Lá, americano, ele não funcionou. Ele não trava quando você coloca ele. Ah, ele não clica lá, isso, né? Talvez certos consoles dá certo, né? Então, tá avisado. Agora, esse aqui é um computador. Eu nunca testei ele, que eu não tenho a fonte dele. Também há muitos anos que eu tenho aqui. Não tenho essa fonte aqui, 19 volts. Esse aqui é um computadorzinho, não tem nada a ver com MSX. É um computador Acorn. Reza a lenda que ele tem um grande valor de mercado, né? Que é um computador que era muito usado lá na Inglaterra, lá. Diz que a rainha da Inglaterra gostava disso aqui na época. Verdade. Bem novinho, né? É, ó. Ele tá meio vermelho, amareladinho, mas ele tá inteiro. Um pedal! Ah, pedal. A galera sonha ter pedal, né, Carol? Tem tantos jogos com pedal e a galera, ah, como é que joga, né? Muito joguinho bacana com pedal e a galera queria ter também. Agora, por que que uma revista está no especial? Porque é o número 1, disse o número 1 Atari Force. Eu vou ter outras revistas, mas eu não tenho todos na sequência. Então, aleatoriamente, eu vou pôr nos futuros leilões, que eu estou abrindo a mão da minha coleção dessas revistas, tá? Então, eu vou pôr um para o leilão e eu reservei o número 1 para o especial. Então, aproveita. Codebreaker! Codebreaker, já, ele na caixinha assim, ele é difícil de encontrar. Ainda mais um cartucho bonito assim, ó. Parece que até brilha, né, cara? Ui, não parece essas coisas aqui assim? Parece que tem luz própria. Olha só, Icarivário! Tem até o plastiquinho, tá aberto. Um jogo bonito. Esse que foi lançado assim, é bem, ó, 1990. 1990 lançaram esse jogo lá na tarde. E esse baseball, esse aqui é pro... Aqui fala que é 2600... É, ele funciona, eu acho que ele modifica pro 7800, não sei. Tá aqui, é da Absolute. Pra quem não sabe, a Absolute era fazia parte da Activision. Era uma empresa da Activision. Então tem lugar que ele é Activision. Você vê que aqui, ó, eles colocaram uma etiqueta em cima, ó, da Activision. Agora esse aqui, ó, não, pé. Combate! Esse combate é o cara... Esse é o cara. Por que que esse é o cara? Que esse aqui é o número 1. Olha como ele abre aqui, ó. Esse é o Gatorfold. Esse aqui é o primeiro jogo do Atari. É o número 1. Esse aqui, ó. Tá vendo que tá escrito CX? Então, combate que não é o número 1. Não tem esse CX aqui e não tem o 01 aqui. Tá? Claro, pra pessoa saber qual que é o Gatorfold. Não tá escrito aqui. E claro, e o visual dessas fontes é diferentão. E não tem esse 01 aqui. Então, esse é o primeiro jogo do Atari. Então, tá aqui. Inclusive, Carol, eu comprei no eBay, especialmente, vou comprar um combate. Comprei no eBay e aí eu mandei pro Brasil. Deu um ataque. Lacrado, Carol. Novinho. Olha, esse aqui que lindo. Também estava na minha coleção. Esse aqui, ó, subscan, tem um pôster, esse adesivinho, ó, nunca usado. Olha que lindo isso aqui, ó, tem um adesivinho do Kadari, da coleção do Kadari, ó, novo. E tem um pôsterzão, que massa. Aí, ó, galera aqui, apaixonada por pôster. Sega, viu aí, ó, Sega fazendo um joguinho pra Atari, ó, né? Olha que bacana, né? É isso aí, ó. É tipo coisa que dá gosto de você ter na coleção. Dá gosto, né, Carol? Oi. Dá, isso dá. Isso tava na minha coleçãozinha, eu tinha guardado bem lindinho, bonitinho. Tá aqui pra vocês, meus amigos de multileilão. Astro Blast, cara. Esse Astro Blast eu gostava. Eu jogava, hein? No Intellivision, ó. Tem aqui os overlay, manualzinho. Esse aqui, se for comparar o Astro Blast do Atari e esse aqui, nossa, que é muito melhor. Uma coisa que ele tem a mais nesse aqui, o do Atari é um botão só. E no Intellivision, ele tem um botão a mais que ele faz o hiperespaço. Ele muda assim.
E aí os gráficos dele é mais legal também. Ele tem mais evolução. Esse é um jogo lacrado, também, raridade, que estava na minha coleção. Ele é para computador, que é uma fita cassete para o Atari 400-800, com expansão de 32K. Então é um joguinho lacrado aí para os colecionadores ter algo diferente. Esse aqui também é a galerinha do 7800. É um joguinho bem bonitinho, você vê com os gráficos, né? Se comparar com o Atari normal, já os gráficos parecem Nintendinho, né? É isso aí. Reza a lenda que era uma briga ali com o Nintendinho. E esse aqui, ó, é um dos jogos que eu joguei muito. SimCity 2000, cara. Ele tá manual em japonês, mas dá pra jogar. Tem lá, você decora os comandinhos. SimCity 2000 pro Super Nintendo. Esse é um jogo que eu joguei muito na época, começo dos anos 90. X-Men. X-Men é lá do Wolverine, né, Carol? Uhum. Não tem o Wolverine, tem o... né? Esse aqui acho que é a... Eu achava que era no começo. Esse aqui é a mutante lá, não, como é que é? E esse aqui é o... Quem que é esse cara aqui? É o Xavier, né? É. Então, é lacrado, novo. E aí a galerada, a família jogando, né? A família jogando. Criancinha, bem isso, né? Tá, esse aqui é um rap. Naquela época podia, né? Agora não pode mais. Proibido menor de 18 anos. Sabe por que tem a ver o Wolverine com menor de 18 anos? Também. Esse aqui é um repro, mas é muito bem feito. Hero 2. Hero 2. E isso está sendo um maior sucesso. Eu comprei um lotezão, rematei tudo que eles tinham. Eles estão sem estoque. Vão produzir só o ano que vem. Só o Kadari tem. E aí estão vendendo muito lá nos Estados Unidos. É um jogo que ficou muito bom mesmo. Melhoraram bastante. Não é um mero hackzinho, não. Eles realmente reformularam o jogo. Muito bom. Essa Asteroid Attack também, do mesmo produtor aqui do PIN. Também fizeram muito bem feitinho aqui, Asteroid Attack. Select. Reactor! Esse aqui é original, lá dos Park Brothers, dos anos 1980 e... Isso é 82, cadê? Mas é, olha, lacradinho. Também estava, era a coleção do Kadari, estava lá todos os Parker Brothers bonitinho. E agora tá aqui para vocês. Solaris! Do Red Label. Tem um ataque, já falei. Já, esse Spider Fires também aqui do nosso amigo Pim. Também está tendo um sucesso bom lá nos Estados Unidos. Estou vendendo bem lá, um valor lá como é leilão, eles pagam bem pra caramba. Mas eu resolvi deixar aqui para vocês para pôr no leilão também, ó. Tem três PIN aqui, ó. Alpha Bean, vai lá em Bean. É que é o PIN, é o amigo PIN. Esse é do Alpha Bean, nada a ver. Cadê aquele outro coisa? Tá lá. Ah, eu pulei ele, né? Então, ó, esse aqui, ó. Você coloca aqui, Carol, ó. Aí você joga, coloca lá o manualzinho. Claro, então são duas coisas diferentes que a gente tá vendendo. Tá, também, isso aqui era um item da minha coleção. Então você compra esse aqui, que é da Atari mesmo, né? Esse aqui é da linha Atari. E aí esse aqui vem na caixinha, bonitinho, ó. Tava lá exposto na minha coleção, com tecladinho. Ele não vem layer dele. Ele, os layers, cada jogo tem um layerzinho. Aí nós temos aqui o Pressure Cooker, eu escolhi porque ele tava muito bonito. O Spider-Man, o Coconuts também, esse que era o mais bonito que eu tinha, né, que tá na coleção. Frogger 2, Carol. Tá aí uma parada que eu duvido que você viu alguma vez em leilão. Não, também. Então, isso aqui é caro, $100,000. Esse aqui é o Hero também, Polybox, lindo, desejo de consumo de 99,99%. Gunmetal eu coloquei aqui porque esse aqui tá muito bonito, zerado. Na caixinha, esse aqui ele tem quantos jogos? Quatro jogos aqui, não só Certaines, Volley, Boxing. Então uma coisa bem bonitinha, colecionadores que gostam, algo na caixa. Um Star Wars, né, também merecido, porque ele tá muito bonito, Parker Brothers. O Checkers, que aqui é um joguinho de dama, esse também dos Activision é um jogo difícil de você conseguir. E aí, temos aqui o Maper para MSX. Já vai com o cartãozinho, né? Que você faz configuração. É 512 mega. E tem dois slots, cara. Você pode pôr dois cartões. Que aí você copia de um cartão para outro pelo MSX. Depende se você usa um para você gravar seus programas e tal.
Então esse aqui é tipo um HD, né? O Winchester de MSX. Então é o HD de MSX, onde você, tipo, overdrive e também expande o MSX. Isso aqui, para quem tem MSX, tem que ter, tem que ter, tem que ter. Que aí é o que deixa o MSX power. Carol, falamos tudo? Não, faltou o iPlay do e o Freeway. Ah, aqui ó, Freeway. Pô, você podia pôr isso pra baixo, pra fora aqui, né? Porque o combinado é assim: se é lacrado, não tem como tirar o cartucho pra fora. Se é CIB, a gente coloca ele pra fora. Então esse aqui foi uma falha nossa, nós esquecemos. O NuCard, aí você já leu bom novo. Ai, ficou bonito, Esse é hein? novo. Ficou fofo, hein? Já vem com o cartãozinho embora. Wi-Fi, essa caixinha aqui. Ah, mas isso aí é pro Odyssey? Não, a caixinha é do Odyssey. A gente fez ali lembrando o estilo Odyssey, que acho bacana pra caramba. Mas isso aqui é pro Atari. Até dá pra você usar no 7800 também, Carol. Mas você não pode pôr ROM de 7800 aqui, que ele não funciona. Ah, Só entendi. os jogos dos 1600 no 7800 dá certo. Isso você também não sabia, né? Não sabia. Aqui é o leivozinho. Depois você coloca aqui. É isso aí. Multileilão especial de Natal, Jingle Bell, Jingle Bell. É Natal, Papai Noel. É o cadáver, virou Papai Noel. Tá aqui. Boa sorte a todos e obrigado!